Porque no Campeonato Brasileiro, se a gente continua o Campeonato Brasileiro, sem Grêmio, Juventude e Inter, o que é passar, de repente, a gente ter daqui a pouco? Vamos lá, segue o Campeonato Brasileiro, pontos corridos. Daqui a pouco, o trio ia estar numa zona de rebaixamento. Porque não está jogando. Não está jogando, os outros estão jogando. E aí, na hora que você vai pagar os jogos, é um outro É efeito, um né? outro efeito, Coutinho. Copa do Brasil, não. Copa do Brasil é mata-mata. Olá, inscritos do canal Na Mirra do Futebol. Seja bem-vindo. Eu sou o Leno e o assunto agora é a paralisação do Campeonato Brasileiro por causa das enchentes no Rio Grande do Sul, que afetou Grêmio, Inter e Juventude. Comentarista de debate, por que não parou a Copa do Brasil e a Série D e Série C, onde tem o gaúchos, Série B não tem. Série B continua e também o momento difícil que está passando o Rio Grande do Sul, principalmente os moradores que perderam tudo, seus entes queridos, e o Grêmio que vai mandar seus jogos fora de Porto Alegre, assim como o Inter. Deixe seu joinha, deixe seu comentário para ajudar o canal a crescer, se inscreva e força Rio Grande do Sul. Créditos ao Redação Esporte TV da Globo. Sobre quando é que esses jogos vão ser pagos, se vai ser data FIFA, se não vai, porque em data FIFA o clube brasileiro perde jogador. E assim, realmente, está com cara de que a CBF pensa, duas rodadas eu consigo encaixar nas datas FIFA. Até porque não tem outro espaço. Não tem outro A espaço. não ser que haja uma coincidência que duas equipes que se enfrentariam nessas duas rodadas não tenham jogos por outras competições, como Copa do Brasil ou competições Uma sul-americanas. eliminação, por exemplo, de fase de grupos de Libertadores ou da própria Copa Sul-Americana. Mas, gente, se mais de 3/4, porque a Sofia acrescentou o Bragantino na lista, né? Se mais de 3/4 dos clubes do Campeonato Brasileiro se posicionaram a favor da paralisação, isso significa que a maioria venceu e aí todo mundo, quem votou contra e quem votou a favor, tem que entender que isso vai ter consequências. Claro. Não dá para lá na frente ficar chiando da consequência. Ah, mas agora o meu time tem jogador convocado para a seleção. Ah, mas aí a tabela ficou pior para mim, ficou mais apertada. O Campeonato Brasileiro deste ano não será normal. É assim. E não será nem perto do normal para Inter, Grêmio e Juventude, que vão ter que treinar e jogar fora de casa. Isso daí também já está, essa parte, acho que não tem como resolver, a não ser que, né? Porque, por exemplo, só tem, a não ser que, deixa eu completar para dizer, a não ser que esses times saíssem do campeonato, por exemplo, que é uma possibilidade que ninguém tá considerando. Porque o aeroporto Salgado Filho, em Porto Alegre, só volta a funcionar normalmente em setembro, né? É, E a gente mas não pode imaginar que os clubes gaúchos vão ficar até setembro sem participar do Campeonato Brasileiro. Se é sim. para ficar até setembro, não tem como Não, mas continuar. assim, uma coisa é a volta do funcionamento do aeroporto Salgado Filho. Mas, por exemplo, a gente vai ter um fluxo de voos em outras cidades. E de lá, como é que chega até Porto Caxias Alegre? do Sul e Canoas são Caxias as do Sul, opções, né? são as A base opções. aérea de Canoas é uma opção. Aí tem que fazer um transporte rodoviário, Sim, completar. o que não é, o que não é nenhum sofrimento. Até porque, por exemplo, o Juventude faz isso, tá? Claro, O Juventude, verdade. quando não tem a possibilidade de sair de Caxias do Sul diretamente para São Paulo, para o Rio de O aeroporto Janeiro. lá fecha muito por conta de neblina e Sim, tudo mais. sim. Pô, eu já vivi diversas situações como essa. Sobretudo agora no período, vem aí um período que é o inverno, e simplesmente voo marcado para 7, 8 horas, 9 horas da manhã, não decola e nem pousa, por causa, da cerração. Então, a questão do aeroporto eu acho que daria para resolver. Tem um componente aí que é Mas importante. tem essa questão aí também. Sim, e o componente Essa água tem que acabar de baixar, o gramado tem que ser E o replantado. componente torcida? Como é que faz? Vai tirar o jogo do Grêmio, vai tirar o jogo do Juventude, vai tirar o jogo do Internacional de Porto Alegre, de Caxias do Sul, eles tendo mando de campo e joga onde? Ah, vai jogar, por exemplo, como o Grêmio vai jogar na No Couto Pereira. Libertadores, vai jogar no Couto Pereira. Ok, e a torcida do Grêmio? Como é que faz esse deslocamento? Será que um jogo no Couto Pereira vai ter uma presença de torcedores do Grêmio, como teria na Arena do Grêmio? Tem aí, gente, um prejuízo. A gente acabou de ouvir recentemente o técnico do Palmeiras dizer que não garantia título brasileiro, não garantia, não podia garantir título brasileiro se o Palmeiras jogasse, continuasse jogando na Arena Barueri, por causa da presença da torcida do Palmeiras. E a gente está falando de dois estádios, uma distância o quê? Ah, bota aí, 50 cerca de quilômetros? 50 quilômetros. 50 Não sei quilômetros. exatamente, mas é por aí. Agora você imagina o que é tirar o jogo de uma cidade, de um estado e levar para outro. A torcida desse clube faz o quê? Como é que ela vai acompanhar?
Então isso vai criar... Exemplo, você vai ter um jogo no Couto Pereira do Grêmio contra alguém da Libertadores, contra um time da Libertadores, em que a presença do torcedor do Grêmio, a quantidade, é infinitamente superior. Ah, mas tem gente que vai. Sim, mas tem gente que vai. Eu sei que, tem gente que vai. Mas vai ser menor do que se o jogo fosse na Arena do Grêmio. E isso pode causar um desequilíbrio no jogo. No ambiente do jogo. Ah, vai causar. Então, já causou. Assim, então, o campeonato, a partir do momento que três clubes não conseguem jogar ao mesmo tempo que outros durante duas rodadas, como já aconteceu, você já causa um desequilíbrio na tabela por si só. Porque quando esses jogos forem completados, né, ou acertados, sim, você já causa uma outra situação de tabela, de inferioridade de pontos, que gera uma insegurança anímica no time. Tudo isso tem que ser levado em consideração. A volta agora, Coutinho. Porque, por exemplo, os jogadores estão parados. É como se os jogadores estivessem de férias. Ficaram 12 dias sem treinar. Gente, isso aí, assim, quem não é atleta, a gente aqui não é, né, mas a gente acompanha isso, um dia, dois dias sem treinar... Faz muita diferença. Faz muita diferença. Por quê? Porque os caras jogam e trabalham no nível elevadíssimo de intensidade. Então, o corpo do atleta, ele está ali submetido diariamente ao esforço físico, há também a questão envolvendo a suplementação, a alimentação, a nutrição, a fisiologia, sono. Então, dois dias sem treinar interfere diretamente no rendimento de um atleta, seja qualquer um, tá? Seja jogador de futebol, seja, enfim, ginasta, qualquer um. Como é que faz 12 dias sem uma atividade física? E assim, eu acho que tem muita gente se manifestando de uma maneira deselegante e insensível, no meu modo de ver. A gente tem que pegar esse... É claro que não é um caso simples, não é fácil. Todo mundo vai sair prejudicado de alguma forma. Para alguns o prejuízo é maior, para outros é menor. Eu acho que é colocar a mão na consciência, dirigentes, jogadores, treinadores, na hora que der vontade de reclamar, e imaginar o que aconteceu com as pessoas do Rio Grande do Sul. As pessoas que perderam tudo, as pessoas que perderam parentes. Né? E aí eu não estou falando especificamente somente dos jogadores, porque dentro dos clubes existem outros funcionários que são fundamentais para que a roda gire no dia a dia e que certamente têm menos condições financeiras né, de ter uma recuperação de um bem material ou de qualquer outra situação de vida em comparação aos jogadores. Então, antes de reclamar, bota um pouquinho a mão na consciência para pensar sobre isso e entender. Meu time vai jogar na data FIFA? Meu amigo, esse é o pior dos problemas. Imagina se você tivesse que reconstruir um gramado do seu estádio, se você perdesse o seu CT inteiro, se você visse funcionários do seu clube perdendo familiares ou perdendo a casa inteira. Cara, assim, vamos ter um pouquinho de amor ao próximo também, entendimento daquilo do que aconteceu. E perceber que o futebol é muito menor do que outras coisas que são mais importantes nesse momento. Prejudicado, todo mundo vai sair. Não dá mais para falar de isonomia no Campeonato Brasileiro em 2024, na Copa do Brasil, na Libertadores e na Sul-Americana. Para mim, isso é uma coisa óbvia. Né? E aí, eu sinceramente espero ver menos ou não ver algumas declarações que a gente já começou a ver. E assim, mesmo que todos os outros 12 clubes não votassem junto com o Juventude, com o Grêmio, com o Internacional sobre a paralisação do campeonato, a minha opinião é que a CBF deveria sim paralisar o campeonato. Por quê? A gente tem que ouvir quem foi prejudicado. Eu não posso falar de um problema que eu não vivo. Claro. Eu não posso falar de algo que não me atinge. Se Grêmio, Inter e Juventude estão levantando a mão, estão dizendo eu não tenho condições de jogar nesse momento, que os outros clubes possam assinar embaixo a isso, entender, eu sei que é prejudicial. Muita gente diz, mas o que vai ajudar? Pode não ajudar diretamente a vida de uma vítima lá, mas você vai ajudar a reestruturação desses três clubes que participam do mesmo campeonato que o seu clube. E que o seu clube não vai sobreviver sozinho, ele depende também dessas outras equipes no campeonato. Assim, eu tenho visto um festival assim, de declarações muito infelizes, muito aquém daquilo que o senso humano pede como básico, de você entender a dificuldade que o próximo passa. A partir de agora não tem mais solução simples, nem solução que vai agradar todo mundo. A ideia que a gente tem... Que eu dizia, desculpa ela, só para fechar aqui sobre a questão do aeroporto, é que assim, clubes gaúchos em algum momento vão precisar sair do seu estado para jogar, como já está acontecendo com o Grêmio na Libertadores. Né? A contrapartida pode ser isso que você disse.
os clubes que vão jogar no Rio Grande do Sul descerem em Caxias. Desce em Caxias, em Canoas, e aí você faz esse percurso. É, o que eu ia dizer, ser normal para mais ninguém. Eu ouvi muita gente falando da defendendo a não suspensão, paralisação do campeonato, e a alegação é a seguinte, porque a economia do futebol poderia ajudar o Rio Grande do Sul. É um argumento válido até. Sim, Coutinho, mas vamos lá. O campeonato parou. Eu não digo domingo porque, por exemplo, o Flamengo joga na terça-feira, não sei que dia joga o Palmeiras semana que vem, não sei se terça ou quarta. Ah, tem que ver aqui. Não dá. Não, semana que vem não. Semana que vem é... Copa do Brasil. Semana que vem. Copa do Brasil. Mas, por exemplo, quer ajudar o Rio Grande do Sul? Quer ajudar o Rio Grande do Sul sem ter campeonato brasileiro? Faz dois jogos. Dois confrontos. Flamengo e Palmeiras. Um jogo no Rio e um jogo em São Paulo. Arrecadação. Manda para Rio Grande do Sul. Quem foi ao estádio, no Maracanã, assistir Flamengo e Palmeiras no Maracanã, toda a renda doada para o Rio Grande do Sul. Na semana seguinte, no outro domingo, que seria a rodada 8, jogo Palmeiras e Flamengo. Estou falando de dois clubes tops que defenderam o quê? A continuidade do Campeonato Brasileiro. Então, se vocês querem ajudar, se vocês estão a fim de ajudar o Rio Grande do Sul, Flamengo e Palmeiras, dois jogos, dois domingos, toda a renda revertida para o Rio Grande do Sul. Vocês vão ajudar demais. Ou seja, a economia do futebol vai continuar ajudando o Rio Grande do Sul. Só um outro detalhe rapidinho, Barreto. Eu estava até dando uma pesquisada aqui. Eu sinceramente não entendi por que a Série C e a Série D também não foram paralisadas e a Copa do Brasil nesse momento. Eu acho que não existe tanta diferença no sentido de competição. É claro que se você para mais jogos, se você pega mais datas, por exemplo, de Copa do Brasil, você tem um outro problema no calendário. Assim como Série C e Série D, que tem um calendário um pouco mais espaçado. Talvez seja pela flexibilidade maior do calendário e por não ter envolvimento nem com competição internacional, nem com convocação. Posso só acrescentar então, mais um? São datas que você consegue empurrar para frente, talvez, com mais... Só para dizer o seguinte, Caxias, São José e Ipiranga jogam a Série C. Uhum. Os três, ontem, divulgaram um comunicado em conjunto pedindo a paralisação de todos os jogos da Série C. Aí não foram ouvidos, então. Não foram ouvidos. Então, é claro que o foco maior acaba sendo Série A. A Série B fica fora disso porque não tem clube gaúcho na Série B. Né? Muita gente fica perguntando... Não tem nenhum clube do Rio Grande do Sul na Série B. Tem na Série C, Caxias, São José e Ipiranga. E na Série D, Novo Hamburgo, Avenida e Brasil de Pelotas. Eu procurei aqui, tentei apurar. Até o momento não tive nenhuma resposta sobre isso. Série D, nenhum dos clubes se manifestou publicamente, oficialmente sobre isso. Já na Série C, sim. Caxias, São José e Ipiranga. E aí eu não entendi o porquê que não parou. Porque se você tem um calendário que ele é mais flexível, você consegue ter outras datas. A Série C acaba muito antes, por exemplo. Muito antes. Do que a Série E e a Série B. Por que não parar também? Se Grêmio, Inter e Juventude estão passando por problemas, imagina um clube de Série C do Campeonato Brasileiro. Posso tentar acrescentar, Barreto, uma série de coisas que você elencou aí para, de repente, não ter parado em relação à Copa do Brasil. Tá? Eu acho que a forma de disputa da competição, de repente, pode ter pesado. Sim. Por quê? Porque no Campeonato Brasileiro, se a gente continua o Campeonato Brasileiro sem Grêmio, Juventude e Inter, o que é passar, de repente, a gente ter daqui a pouco? Vamos lá, segue o Campeonato Brasileiro, pontos corridos. Daqui a pouco, o trio, ia estar numa zona de rebaixamento. É. Porque não está jogando. Não está jogando, os outros estão jogando. E aí, na hora que você vai pagar os jogos, é um outro efeito. É um outro efeito, Coutinho. Copa do Brasil não, Copa do Brasil é mata-mata. Ou seja, você entrar em campo para jogar uma partida de Copa do Brasil, que é mata-mata, o componente efeito é diferente, por exemplo, de jogar uma partida em que você está dentro de um Z4. Eu acho que isso pode ter pesado para não ter parado a Copa do Brasil. Pode ser. Então tá aí, duas rodadas do Campeonato Brasileiro ficou adiado. Claro, vai prejudicar vários clubes, mas é pela uma boa causa aí para ajudar os clubes do Rio Grande do Sul a se recompor, a mudar de estádio, vão jogar fora. É a luta pela vida. Espero que todos venham entender aí, que ninguém venha reclamar, que vai ser difícil ninguém reclamar. Deixe seu joinha, seu like para ajudar o canal a crescer, se inscreva e até o próximo vídeo.